posse de um novo presidente sempre gera expectativas. E ontem, numa tarde ensolarada em Brasília, não foi diferente. A população foi até a esplanada dos ministérios, bem no centro ali da capital federal, prestigiar este momento marcante na história nacional. A esplanada foi tomada por uma multidão, vestida predominantemente de vermelho, com faixas e aparatos e a tentativa de chegar o mais próximo possível de Lula. Risos e choros, reações normalmente opostas, no dia da posse significavam o mesmo. Era alegria e emoção. Nós somos felizes, nós acreditamos numa grande mudança. É isso aí, bicho, eu tô muito emocionada. A passos lentos e apoiados por uma bengala, Dona Expedita, de 76 anos, seguiu firme rumo à Praça dos Três Poderes. O percurso teve pausas para o descanso, mas ela não queria perder nenhum detalhe. Uma alegria muito grande eu ter esse privilégio de pisar aqui dentro dessa cidade para ouvir algumas palavras, enxergar algumas coisas do presidente, que sempre eu gostei, que eu gosto dele, de coração. A posse reuniu gente de todos os lugares. Neste 1º de janeiro, estavam presentes os que tiveram a oportunidade de realizar um sonho. Oportunizar a faculdade, para quem não teve, eu sou um aluno ProUni, fiz direito aos 58 anos, não teria condições. E foi pela iniciativa política de um pensamento, de um modelo de governar, e que a gente chegou a isso. Na esplanada dos ministérios, Lula fez o tradicional desfile presidencial em carro aberto, a bordo do Rolls Royce com a primeira-dama Janja da Silva, o vice-presidente Geraldo Alckmin e a segunda-dama Lu Alckmin. O trajeto fez a primeira pausa no Congresso Nacional, onde Lula e Alckmin foram recebidos pelo presidente da Câmara, Arthur Lira, e do Senado, Rodrigo Pacheco. Ali, foram oficialmente empossados. Declaro empossados nos cargos de presidente e vice-presidente da República Federativa do Brasil, o excelentíssimo senhor Luiz Inácio Lula da Silva e o excelentíssimo senhor Geraldo José Rodrigues Alckmin Filho, respectivamente, para o período de 1º de janeiro de 2023 a 4 de janeiro de 2027. No Palácio do Planalto, Lula recebeu a faixa de 7 pessoas que representavam a diversidade da população brasileira. Foi como se todo o povo brasileiro subisse a rampa ao lado de um presidente visivelmente emocionado. Durante a execução do hino nacional, uma bandeira do tamanho da grandeza da nação, 120 quilos e 100 metros de comprimento, circulou entre o público. Um marco de um novo capítulo da história do Brasil. É um momento histórico do nosso país. Eu estou muito feliz com todas as possibilidades desse novo governo.